Rapaziada, vai iniciar mais outro vídeo aí, tal pá. Falei com o boy que eu ia só se tiver dar um grauzinho. Eu posto a Venu em Paz de Minas, onde a gente faz desabastecimento aqui. Nosso amigo Guilherme Popó tá aí, incomodando eles nas bombas aí, mas nós tem que andar no grau. Você tá ligado, não pega, né? Então é isso aí. Bora, bota pegar. Rapaziada, Bocão Jaqueiro 001, vamos iniciar mais um vídeo pro canal aí. Esse vídeo é vontade de rolê com o boizão ali. Depois vamos voltar com o Choquinho. Partiu Lacraia, voltou o Judite. Ó, contrário, né, boizão? Certeza. Partiu o Judite, voltou Lacraia. Hoje é o dia do homem. A hora que falou que eu ia, falou: vou até lá, vou botar o caminhão ali, que eu vou lavar as rodas do caminhão, passar o pretinho. Solão estralar, nós temos que andar no grau. E, ó. Então é isso aí, pessoal. Pra quem tá chegando aí agora, não é inscrito no canal, se inscreva agora, curte, compartilha com os amigos aí. E ativa o sininho, né, boizão? Falou, galera? Então não esquece não, tem muita gente vendo os vídeos. Aí, rapaziada, tinha iniciado o vídeo e esqueci de colocar o telefone no modo avião. O telefone tocou, cortou. Falei na ligação, até esqueci que eu tinha falado. Aí é isso aí, tem muita gente assistindo os vídeos aí. Não tá inscrito no canal, então se inscreva agora, ativa o sininho, dá seu like, compartilha com os amigos. Fazer o vídeo aí pra vocês aí com muito carinho. Então é isso aí. Aí, galerinha, começou a viagem. Saímos do Pá de Minas aqui, juntamente ao John Boyzão 05 da casa. Não tem o que fazer, né, meu velho? Ah. Tomar um aqui pra não ver a viagem. Aí, é, ó. Ué, tá doido? Vai beber, meu velho? Certeza, pra mim é geladinho. Tem um cara chamando o rádio aí, ó. Você é doido. Ladies and gentlemen. Não tem o que fazer. Ah, deixa eu aumentar o rádio aqui. Pega aqui, aí. Bora botar a pegada. Oi, ô. Quem tá por aí? Eu tô sem vontade, senhora, do irmão pequeno. Quem? Sei lá quem que é. Quem que é? Fala de novo. Eu tô com seu filho. Doutorzinho. Ah, tá dando pra entender, não. Tá dando pra entender quem que é, não, meu velho. Fala mais alto aí. Tem alguma coisa que abre o scratch desse rato seu aí? Pra diferente? Não, Duduzinho. Falou, Duduzinho. Só filé. Sabe ninguém? Sei não, eu só sei que eu tô em pé, olha. Mais um pau, ó. Ó, Duduzinho, qual o carro que você tá aí? Aqui não é o boizão, não, meu velho. Aqui não é o cowboy, não. O bocão que tá botando. Timba. É, pois, dá uma subidinha ali pra ver de qual que é. Alô, meu velho, caixinha ficou pequena aqui. Vai com Deus, com os anjos aí, na retaguarda aí. Só o filé, tudo abandonado, tá bom, gente boa? Tá bom, meu velho. Fica com Deus, então, que é dia desse aí. Não aperta as munhecas no chão, falou, timba. Seus trota, boizão. Seus trota. Esse aqui não sabe que você já tá é bêbado, meu.
tem que fazer. É, daqui lá vai a patinete, né? Não é a patinete, não. Aqui vai, meu filho, 540. Mamãe. Aí eu botei, meu velho. É verdade. Ó, o sol tá quente, ó. Hã? O sol? Ó. Lá vai nós, hein? Paramos aí pro Johnny Boyzão dar uma mijada, né? Porque o homem já bebeu uns 6 latão. Certeza. Ele é bêbado. Aí dá uma conferida na carreta aí e retocar o Nuguete. Pra andar nos trinks. Conforme a firma permite. É? Aí. Tá vendo o moído aí? Só o filé. Quer andar no grau ou não tem, boidão? Tem, manter a forma. Eu comprei um Gatorade já pra hidratar, um chocolatinho pra mais tarde. Se liga. Adocicar o sangue. Lá vai ela. Botando certinho. Pra correr, pra cá o suporte. Agora mesmo bota pra correr de acordo, né? Que o solão tá quente ainda. Aí vendo. Aproveitar que estamos parados aí. Boizão retocando o pretinho. Vamos brincar de. Aí é o chofer de chão. Calçado de pneu, boizão? Certeza, bruxelinha show. Mexendo no molejo aí de novo aí esses dias aí. Na Feira de Santana. Acabando de acertar o lameirão terbocão. E aí. Paramos, dando a conferida, né? Primeira viagem de novo. De qual que é. Só, tem só esse pneu aqui que é solar da carreta, o resto tudo não é. Pancão de alumínio. Bora, bota a pegada. Tô pagando aqui o mocofá do Choquinho. Ali é o mocofá de origem, meu velho. Ali não falha, não. Choquinho é mocofá, doidão? Não, ali é bufado, perto de feira. Frita todas. No canal dele ele não fala, né? Ele fala, não, molejo, rancor, não sei o quê. Parei pra arrumar molejo. Ele não fala que ele fritou porque ele para pra dormir, esquece de botar o despertador. Aí é mocofada. Certeza, meu velho. Aí, rapaziada, chegamos aqui no Montes Claros. Estamos aqui no posto BR 2. E dando um grau aí na Judite aí, meu velho. Pegamos uma garoazinha de 2 km só ali, perdemos o grau. Eu vou dar o grau de novo aqui pra nós desfilar na noitada, né? E vou vir com a surpresa pra vocês aí. Vai subir um amigo meu aí, que é conhecido aí também, né? O pessoal aí. Vai subir comigo. E com o cowboy pra voltar junto comigo aí com o Choquinho. Vai voltar aí voltando pra vocês aí. Então vou finalizar esse vídeo. E vamos começar outro com esse rapaz aí. Contando os casos aí de galera aí. Estamos dando grau aqui, tudo molhado, meu. Hoje o banho vai ser igual de caçambeira, só meia sola aqui pra continuar a noitada, né? Arrancamos agora mesmo, amanhã cedo tem o de voltar às origens. Falou, galera, então é isso aí, quem tá vendo os vídeos aí, não é inscrito no canal, se inscreva agora. Não esqueça de dar seu like, curtir e compartilhar com os amigos. Esse vídeo foi feito com muito carinho e é isso aí, até o próximo vídeo. É nóis, Timba!